Fala, meus amigos, sejam muito bem-vindos aqui ao nosso canal Milton D'Antunes mais uma vez. Hoje, domingo, dia 28 de agosto, eu quero me colocar aqui à disposição de vocês mais uma vez para uma informação extremamente importante. É um caso de utilidade pública, gente. Um caso vergonhoso que está acontecendo com as mães e os pais que representam seus filhos, que são BPC Loas. Vou explicar para você entender o que é isso, principalmente você que está chegando no canal agora. Entenda que nós não somos um canal de mera informação, somos um canal de luta já há muitos anos, pelos aposentados, pelos pensionistas do INSS, também pelo beneficiário do BPC Loas, que é esse que eu estou trazendo para vocês, além de servidores públicos, de deficientes, de uma série de pessoas que são extremamente vulneráveis e que até pouco tempo atrás não tinham representatividade. Eu estou aqui para representá-los já há alguns anos. Em especial, eu quero chamar a tua atenção hoje para que você possa fortalecer essa luta, tá? Se você já faz parte dela, deixa um comentário aqui dizendo aí: eu faço parte dessa luta. E eu quero que você possa unir-se comigo e espalhar pelos quatro cantos desse Brasil esse meu protesto, essa minha fala agora de repúdio junto ao que está acontecendo com essas mães e pais representantes legais. São pessoas vulneráveis, muitos em extrema pobreza, em um estado de calamidade devastador, pessoal. Para que você entenda, eu vou explicar o que aconteceu. A medida provisória 1106, que hoje é a lei 11.431, que foi uma luta nossa para colocar o direito nas mãos do beneficiário do BPC Loas a ter acesso ao crédito consignado. Até antes disso, essas pessoas só tinham direito a buscar em um banco os empréstimos chamados de empréstimo pessoal. E aí os bancos se aproveitavam, cobrando até 20% de juros ao mês, diante da necessidade dessas pessoas. Quando nós aprovamos a MP 1106, nós colocamos o direito, né, e foi aprovado o direito dessas pessoas terem acesso ao crédito consignado mais barato. Mas aí nós tivemos um outro problema diante dessa solução que nós trouxemos. Milhares de pais e de mães hoje representam legalmente os seus filhos. E eles foram impedidos de ter acesso a esse crédito consignado, pessoal. Havia em vigor, lá no INSS, a normativa de número 28. E esta normativa proibia essas pessoas de buscarem o crédito consignado. Entramos em contato com a presidência do INSS, nos reunimos presencialmente em Brasília, uma, duas, três vezes. E chegamos ao acordo de que haveria a alteração dessa normativa por uma nova que permitisse a estes representantes legais o acesso ao crédito consignado mais barato. Infelizmente, de acordo com o que o INSS nos passou, a normativa foi alterada e realmente apresentamos inclusive aqui, de número 136, já saiu no Diário Oficial, ou seja, já está valendo, é uma regra que precisa ser respeitada. Mas o que é que está acontecendo nesse momento com essas milhares de pessoas que representam legalmente seus filhos? Eles estão indo aos bancos, sendo humilhados, sendo chamados de mentirosos, sendo muitos deles enxotados, expulsos dos bancos. Eu recebi relatos aqui, pessoal, que realmente é de partir o coração, de mães sendo humilhadas porque foram lá buscar o consignado, que já é uma regra que precisava ter sido respeitado quando foram lá nos bancos, e os bancos disseram: não, essa normativa não existe, isso é fake news, é mentira. Nada, ou quase tudo, que sai no Diário Oficial é mentira. Olha só que audácia. Mas eu não vou culpar o atendente ou o gerente daquele banco. Eu vou culpabilizar a equipe do INSS, que tudo bem, fez a sua parte, parabéns por isso. Mas um trabalho, para ser bem feito, ele precisa ser cumprido na sua totalidade. Então, o INSS tem uma obrigação, tem um dever de compromisso com essas pessoas de não lavar as mãos e dizer que fez a parte dele, mas o dever, a obrigação de comunicar. E aí eu desafio: INSS, prove para a gente que vocês mandaram um comunicado lá atrás, desde que entrou em vigor essa nova normativa 136, nos prove de que vocês mandaram a circular para o Banco Central, para a Febraban, para qualquer um que seja, provando aí que vocês enviaram e que eles é que agora são os responsáveis direto por não atender com qualidade essas pessoas já tão fragilizadas. Eu preciso dessa comprovação, porque é um absurdo a humilhação que essas pessoas estão passando, muitas saindo de cidades do interior,
com dinheiro emprestado para chegar numa agência bancária e rirem da cara delas, humilharem elas, dizendo que não existe nada disso, que é uma mentira, que é uma farsa. Imaginem psicologicamente o abalo na vida dessas pessoas que já estão totalmente anuladas, vivendo exclusivamente para esses filhos. É isso que está acontecendo e é isso que eu quero expor aqui nesse momento para todo o Brasil. E eu quero convocar você, mãe, você, pai, representante legal. Deixa o teu comentário aqui, fala para mim o que é que está acontecendo com você. Me fala de que cidade, de que estado do Brasil você está falando e o que é que está acontecendo com você. Deixa esse comentário aqui porque nós vamos transformar isso em um grande protesto em todo o Brasil a partir dessa minha fala. Essa semana nós fizemos uma live onde eu tive a Mirelle, que representa uma parte desse grupo aí Brasil afora, e ela trouxe para mim centenas de áudios. Eu não pude expor tudo aqui porque seriam horas de mães chorando, colocando ali, abrindo seus corações, dizendo o quanto elas estão sendo humilhadas nesses bancos e inclusive por muitos atendentes do INSS. Muitos deles estão inclusive de maneira totalmente equivocada, isso é um crime, estão cobrando dessas mães para desbloquear os seus benefícios. Gente, isso é muito sério. Então eu convoco o INSS a verificar isso. Eu estou exigindo aqui das mães que elas digam a cidade e a agência do INSS onde isso aconteceu, porque isso é um absurdo. Da mesma forma, eu estou exigindo aqui que os bancos, pode ser privado ou público, que a gente traga o nome do gerente aqui, do atendente, que as mães estão chegando nas agências com a normativa na mão e eles sequer estão se dando o trabalho de olhar. Estão dizendo isso aí não existe, é mentira. A regra diz que vocês não têm direito. Pessoal, isso é muito grave. Então eu quero convocar todos vocês, pais e mães, representantes legais, a estarem unidos conosco. Eu vou deixar aqui o meu contato de WhatsApp para que você possa gravar um vídeo apresentando a sua situação na sua casa. Me fala de onde você está falando, me fala o seu nome. Se você desejar, tira uma foto ou coloca o teu filho para a gente mostrar qual é a realidade, porque eles estão dizendo que é mentira, que vocês não existem. Então vamos mostrar que vocês existem, que vocês precisam ser respeitados. Essa é a forma que eu posso ajudar vocês, expondo isso. Eu vou levar isso para a televisão, aqui no estado da Paraíba. E eu quero fazer mais um convite especial a vocês. Nós já estamos lutando por BPC Loas há anos. Nós estamos agora aqui na Paraíba, candidatos a deputado federal para defender, continuar defendendo vocês. Eu vou deixar aqui, inclusive, o nosso número de urna. Você que vota na Paraíba, você que é do Brasil e que tem amigos na Paraíba, fortaleça essa luta. Vocês precisam ser respeitados e bem representados lá na Câmara dos Deputados, porque nós, futuramente deputados, é que teremos o poder de legislar, de fazer leis para respeitarem os direitos de vocês. Esse ano de 2022 é um ano divisor de águas para essas pessoas, para serem bem representadas. Então você é responsável pelo que você vai fazer com o seu voto. Então acreditem, é possível manter a esperança, a chama da esperança acesa. Mas a gente precisa se unir. Esse é um momento de união, pessoal. Vocês precisam ser respeitados e a nossa luta não vai parar por aqui. Muitos estão conseguindo fazer pré-cadastros, mas quando conseguem concluir, muitos atendentes de propósito fazem um empréstimo pessoal ao invés de fazer o consignado, que é mais barato. Então, pessoal, não se permitam ser mais respeitados do que vocês já estão sendo. Eu estou indignado com isso tudo. Eu tenho feito o que eu posso aqui para dar vez e voz para vocês. Eu vou continuar fazendo isso ao longo dos dias até que vocês sejam respeitados e a gente comece a receber aqui os depoimentos de que vocês já estão conseguindo fazer o crédito consignado como vocês merecem, de acordo com o que a normativa permite, tá bom? Me ajudem, espalhem esse vídeo, se inscrevam aqui no canal, sigam as nossas redes sociais. Eu vou deixar aqui também agora o endereço do nosso site, manda um recado pra gente lá, se cadastra no site para você poder receber as informações atualizadas sobre este assunto e sobre outras lutas que nós temos pelos menos favorecidos nesse nosso país, tá bom? Um beijo no coração e sigamos fortes.